Estão tudo de conhecermos o Melo Fundamentos, que é o nosso número 27. Rafa! Benfiquistas, o vosso apoio foi fundamental para que 2023 fosse um ano repleto de conquistas. O Sport Lisboa e Benfica deseja a toda a sua família benfiquista um bom, glorioso 2024. A todos os votos de um Feliz Ano Novo.